Pra fazer E o cookie, você acha que não vai ser mais rápido não? Fazer os cookies? vai. Mas eu tô pensando no nuggete pra você almoçar amanhã. Você vai comer o que amanhã? Ah, Porque vou fazer nuggete de frango pra ele, né? Vou cortar os frangos. Vou fazer tipo um nuggete. Ou então...